Galera, acabou de sair a lista com os indicados ao The Game Awards 2023. E a ideia é a gente ir passando categoria por categoria, comentando rapidamente quais os nossos favoritos, quais que faltaram aqui na premiação também, e bora que te bora! Então vambora, galera. Vocês sabem que o The Game Awards é considerado o Oscar dos games e a gente vai cobrir a premiação no dia 7 de dezembro aqui no canal. Vamos fazer uma live vendo a expectativa da galera também, os indicados ali, quem que vai ganhar em cada categoria. Então bora ver aqui em cada categoria quais games e entidades e pessoas foram indicadas. Então já vamos começar aqui, a gente vai nas categorias ao contrário para terminar com a categoria do Gore. Então vamos ver aqui a primeira categoria, que é Best Sports Event, cara. Então vamos lá. Aqui é uma categoria pra galera que é mais focada aqui em eventos e competições, né? A gente tem... Eu gosto de assistir eventos de competitivos que são muito, tipo, grandes e cheios de festa e emoção. League of Legends eu acho sempre bem forte. É, League of Legends, aí tem o Blast TV Paris Major 2023, Evolve 2023, o campeonato de Dota e de Valorant. Eu não acompanho muito esses campeonatos, mas eu chutaria aqui o de Valorant e o Valorant Champions 2023, né? Tá, vambora. Próximo. Então, próxima categoria. Aqui, ó, melhor treinador de esportes. Também uma parada aqui pra galera que acompanha o competitivo, né? Aqui eu não vou fazer muitas apostas, não. Não tô muito por dentro. Não. Comentem aí se... Não sou capaz de opinar. Se alguém aí tá por dentro aí dos técnicos de esportes, assim como das equipes, né, cara? Aqui a gente tem duas equipes de Valorant, uma de Dota 2, uma de LoL e uma de CS, né? Eu acompanho mais o cenário competitivo de Apex, né? Eu também, né? Ia então... comentar isso agora. De Apex, a gente conhece bem mais os times, os treinadores e tudo mais. É. Aqui... Mas vamos ver, deixa pra galera também fazerem as apostas de vocês. E aí, falando em Apex, a gente tem competição de atleta de esportes, né? Eu já tenho meu favorito, então, Imperial Hall. Eu adoro acompanhar ele. É o que eu acompanho. Acompanho bastante as lives aqui. E o cenário competitivo de Apex, a gente acompanha bastante. E o Hall, eu acho que é desses aqui o que eu realmente acompanho, né? É extremamente experiente e joga demais, né? Verdade. Vamos lá, então. É melhor jogo de esportes. Aqui ainda falando de competitivo, né? A gente tem o CS2, que foi lançado recentemente, mas eu acho que a galera não se empolgou muito aí com o lançamento, né? Dota 2, LoL, PUBG Mobile e Valorant. Minha aposta nessa categoria aqui é o Valorant. Eu também. Da Gap também, pelo visto, né? Então, vambora. Próxima categoria. Criador de conteúdo do ano. A gente tem Iron Mouse, People Make Games, Quex, Kitty, Spring e Cypher. Não acompanho nenhum desses. Então, deixa aí pra galera aí qual desses que vocês estão torcendo que ganhe. Vamos lá, então, pras categorias de games agora. Agora a gente pode opinar, né, bora. Vamos lá, o jogo mais aguardado pros próximos tempos. Pode ser pro próximo mês ou pro próximo ano aí, né? Não tem data específica. Pra mim tem dois... que, assim, ficam no meu top list, que é Final Fantasy VII e Rebirth. Tá. Pra mim, ele tá totalmente... E o Star Wars Outlaws. Pra mim, são os dois que eu mais tô... Ó, minha votação nessa categoria vai pro Final Fantasy VII Rebirth, mas a gente tem também Hades 2, Like a Dragon Infinite Wealth, que a gente teve a oportunidade de conferir lá na BGS desse ano, o que a Gabi falou no Star Wars Outlaws, que eu acho que vai ser bem legal, e o Tekken 8, que tá pra sair agora no início do ano também, né? Eu quero todos, mas pra mim o Final Fantasy VII Rebirth tá em primeiro e o Star Wars Outlaws em segundo. Eu acho que eu tô com a Gabi nessa daí, hein? Vamos lá, próxima categoria, melhor adaptação. Essa aqui é legal. Sabe por que que é legal? Porque ultimamente a gente tá finalmente chegando num período com boas adaptações de games pra outros meios multimídia. E gostaria multimídia, só de mencionar que o Bulldog Nerd fez uma sessão de cinema com os inscritos de Gran Turismo. Verdade, muito, cara. Legal. Foi muito maneiro. A gente tem, inclusive, um podcast falando de adaptações de games aí. Bem tá lembrado. Aqui no canal, hein? Vambora, então. A gente tem Castlevania Nocturne, da Netflix. O Gran Turismo, que saiu nos cinemas, da Sony Pictures, né? The Last of Us, a série da HBO. O filme do Mario, né? Fantástico, da Illumination, da Nintendo. E o Twister Metal, que a gente ainda quer assistir. Isso. Mas que eu tô louco pra ver também. Disseram que é legal essa produção. E lembrando que tem vídeo de crítica no canal do Gran Turismo, do The Last of Us e do Super Mario filme, tá? Verdade. Pra mim, vambora. Em primeiro lugar, eu coloco The Last of Us. Eu acho impecável. Vambora. Em segundo, Super Mario Bros. O filme. Quase em primeiro, talvez empatado. E em terceiro, o Gran Turismo. O Castlevania não assisti, o Twisted Metal também não. Gran Turismo tá muito legal esse tá filme. Quem legal. Não viu ainda, assista. Vou fazer diferente da Gabi. Vou colocar o Mario em primeiro,
quase empatado com The Last of Us. The Last of Us em segundo, quase ali, né? Os dois, pra mim, assim, The Last of Us ou Mario que ganhar, tô... Tá muito massa, né? O que vocês acharam aí dessas produções, galera? Vamos lá, a próxima categoria é melhor multiplayer, então. Essa aqui já começa a ficar legal. Meu Deus, cadê o COD? Não tem COD aqui, cara. Não tem COD não, cara. Tá chocado. Olha só. Melhor multiplayer, Baldur's Gate 3, Diablo excelente, 4, excelente. Party Animals, uma viagem. Street Fighter 6 e Mario Wonder. Pra vai. Multiplayer, eu colocaria Baldur's Gate 3 ou Diablo, um dos dois. Rapaz, eu... Ah, não, mas calma. É que Super Mario Wonder, a graça é jogar multiplayer. Então, cara, eu vou colocar nessa categoria pra mim. Eu vou fazer a aposta aqui, muito louca. Vou botar Mario Wonder nessa categoria. Eu também. Muito louco essa aposta. Eu também. Ou Diablo 4. Diablo 4 também. Segundo. Diablo 4 segundo. Pra mim, assim, ó. Baldur's Gate 3, Diablo 4 e Mario, pra mim, então, poderiam tranquilamente ganhar. Party Animals, pra mim, ele é um jogo legal, mas não se compara com mas os outros. Muito legal, mas ele cara. É divertido. A experiência multiplayer é muito divertida. A gente tá falando da experiência multiplayer. Mas pra mim, realmente, Mario Wonder, multiplayer, pra mim, assim, ó. É tudo que eu mais desejava na vida. Tá, vambora pra próxima categoria, vambora. Então. Melhor jogo de esporte ou de corrida? Essa categoria, eu vou dizer... Ultimamente, essa categoria tá meio que mais do mesmo, né? Mas vamos lá, né? É, a gente tem o EA Sports FC 24, a gente fez gameplay aqui no canal. O F1 23, que tá bom demais também, né? O Forza, a gente fez uma gameplay no canal recentemente. Uhum. O Hot Wheels, que foi sucesso, o Unleashed 2 aí com a galera. E o The Crew Motorfest. Nessa categoria aqui, eu vou fazer minha aposta no Forza, velho. Eu vou apostar no Forza nessa daqui, né? Mas é uma categoria que eu não tô empolgado esse ano. Mas vai lá, né? Vamos lá. Gabi, tem algum palpite aí? Acho que no Forza também. Rapaz, eu imitei nessa aí, mas assim, sincero, né? Eu fiquei um pouco na dúvida, assim. Pra mim, todos também ficam meio empatadinhos, assim. Então vamos pro próximo, ó. Próxima categoria, melhor jogo de simulação ou de estratégia. Tá. Então, Advanced Wars 1 e 2 aqui, eu sei que tem galera que falou bem. O Cities Skylines 2 aí, também pra galera bem simulação, estratégia, né? Company of Heroes 3, não me empolguei muito com esse jogo, mas tudo bem, né? O Fire Emblem Engage. Eu ia dizer que minha aposta vai pra esse aqui, cara. Eu ia gostar que esse aqui ganhasse, mas eu acho que nessa categoria vai ganhar o Pikmin 4, cara. Eu acho que vai ganhar o Pikmin 4 também. É, cara, eu tô apostando nessa aqui, mas olha quanto jogo da Nintendo nessa categoria, velho. Tem Nintendo imperando. Vambora, então. Próxima categoria, melhor jogo pra família, velho. Tá. Vamos lá. Mario Wonder. É, essa aqui eu acho que ganha Mario Wonder também, mas vamos lá. Disney Illusion Island, ou Party Animals, que é muito legal. Pikmin 4, que bombou, esse jogo realmente tá legal. Não é muito meu estilo aqui, eu não sou tão, assim, da galera fã de Pikmin, mas esse jogo deu bastante certo. Sonic Superstar a gente trouxe bem recentemente legal. Live bem aí legal. Pro canal. E a minha aposta é o Mario Wonder, que a gente também fez live aqui no canal, que tá muito maneiro. Mario esse Wonder, jogo, né? Eu consigo ver... Tipo, 5 integrantes de uma família sentados num domingo à tarde jogando esse game. É incrível. Essa aqui é outra categoria da Nintendo, basicamente. Uhum. E a Nintendo normalmente papa o jogo de família, né? Eu acho que vai pro Mario Wonder. Vamos lá, a próxima categoria, então. Melhor jogo de luta. Ah, Mortal Kombat 1, sem dúvidas. A minha aposta é o MK1 também. Vamos lá, tem God of Rock, que é um jogo muito louco, cara. A gente não chegou a jogar, mas eu vi gameplays e a proposta do jogo muito doido. É, o Mortal Kombat, que é a minha aposta pra essa categoria. O Nickelodeon All-Stars Brawl 2, né? Que eu sei que tem uma galera que curtiu. Pocket Bravery eu não cheguei a jogar. E o Street Fighter 6. Eu gostei do Street Fighter 6, mas... É, foi legal, mas eu esperava mais do Street Fighter 6. Principalmente naquele modo World Tour lá, que eu achei que ia ser mó legal. Achei meio genérico e tal, um Mortal Kombat. Pra mim, total. Reina absoluto aqui. Tá, vambora. Próxima categoria, então. Melhor RPG. Essa aqui começa a ficar bom, velho. Essa começa a ficar legal. Eu odeio comparar os jogos, porque aqui tem vários que eu amo. Então, vamos lá. Baldur's Gate 3... Final Fantasy XVI, Lies of P, Sea of Stars e Starfield. Tá, então vamos lá. Tá. Eu colocaria pelo meu coração Final Fantasy XVI. Pra mim ele reina absoluto, mas eu acho que vai ganhar Baldur's Gate 3. Então. E Lies of P eu amo, Sea of Stars eu adoro e Starfield eu amo também. Ó, eu gostaria de voltar no Final Fantasy XVI, mas ele não é o melhor RPG do ano, pra mim. Ele é o melhor, talvez, pra mim é. RPG focado com uma vibe de ação, porque ele é muito action. Ele é mais ação. Ele é quase um Devil May Cry, esse Final Fantasy. Então, esse ano eu acho que ele não merece ganhar na categoria de RPG. Ele merece, sim! Então, ele merece! Eu acho que um grande injustiçado, porque eu já vi essa lista aqui,
é o Starfield, porque ele tá concorrendo só nessa categoria, basicamente. Caraca, cara. Meu, isso a gente aí, vai comentar mais pra frente. Isso aí a gente ainda vai comentar. Ah, eu prefiro que o Starfield ganhe nessa categoria aqui, mas eu acho que vão premiar o Baldur's Gate. Mas eu prefiro o Starfield. Pá, pra mim, bem. Final Fantasy XVI... Ó, e pra quem gosta de RPG retrô, joga em Sea of Stars, que tá muito legal. E Lies of P também no meu coração. É, a galera do Souls-like, RPG de ação estilo Souls-like, Lies of P tá bom demais também. Vambora, então, próxima categoria. Melhor jogo de ação-aventura, ação/aventura. Vamos lá, a gente tem Alan Wake 2, jogaço. O Spider 2, jogaço. Resident 4, jogaço. Jedi Survivor, cara, tá aqui, ó. E o Zelda, né? Vamos lá. Eu acho que vai ganhar Zelda, sem dúvidas. Mas como eu joguei e me apaixonei, eu vou muito na contramão, na bizarrice, tá? Porque não tem chance nenhuma de ganhar, mas eu amei jogar Resident Evil 4 Remake. Não vai ganhar, mas eu amei, eu achei ele fantástico, achei um remake impecável. Pra mim, ele foi do começo ao fim impecável, inclusive a DLC também. Mas eu acho que vai ganhar Zelda. Ó, eu já não acho que vai ganhar Zelda esse aqui. É? Eu Alan Wake 2, pode ser. Eu acho que vai ganhar Alan Wake 2 nessa categoria. Em segundo lugar, eu acho que tem chance de ganhar Resident 4. Minha torcida seria pro Resident 4 nessa categoria aqui, mas eu acho que vai levar o Alan Wake 2. Eu olha acho só. Que Resident Evil não ganha, mas eu acho ele impecável. Eu amo, amo. Legal. Uh-huh. Mó da hora o Jedi Survivor, mas eu acho que não tem chance não, né, cara? É. Vamos lá, a próxima categoria, melhor jogo de ação. Outra era ação-aventura, esse é de ação. Então, esse aqui tem uns jogos que é foco total em action, né? O Armored Core 6, que a gente trouxe pro canal, Dead Island 2, a gente fez gameplay no canal também. Eu acho que não me empolguei tanto com Dead Island 2, né? Não. Mas vamos lá. Ghost Runner 2, eu sei que tem bastante gente no canal que curte. O Hi-Fi Rush, que, olha, dos jogos que saíram no primeiro semestre, cara, foi um que muita gente no canal comentou. Inclusive, a gente quer trazer gameplay ainda do Hi-Fi Rush, porque tem muita gente que diz, joguem que é legal, velho. Ah, eu fico no Remnant 2. E o Remnant 2, que tá muito bom esse jogo. O Remnant 2, né, eu gostei mais do que do 1 até. Então, velho, eu vou torcer aqui pro Remnant 2, porque eu curti demais o game, mas eu acho que, olha, eu vou contra Armored aqui, Core. Cara. Eu acho que o Armored Core é um resumo do que é um jogo de ação frenético. Ele tá muito legal. Aqueles robozões gigantes. Ele é extremamente nichado, esse jogo aqui, da From Software, da Bandai, né? Mas eu acho que tem chances aqui. Eu acho que vai ganhar o Remnant também, Core. Mas eu prefiro o Remnant 2. Então tamo junto. Vamos lá, próxima categoria, melhor jogo VR. Ah, esse a gente não jogou. Ó, eu não temos foco em VR aqui no canal. Eu torço pro Horizon, pelo amor que eu tenho a franquia, mas... É, então, uma categoria que eu acho que não tá tão forte também, né? Tem uns nomes, umas franquias que estão fortes aqui, mas não tem nenhum jogo, meu Deus, a internet parou na época. Gran Turismo 7, Horizon Call of the Mountain, Humanity, o modo VR do Resident Evil Village e o Synapse. Aqui eu vou chutar... O Call of the Mountain, mas não jogamos, né? Vamos lá, próxima categoria, então. Melhor jogo mobile, ou jogo de celular, né, cara? Vamos lá, o Final Fantasy VII, o Ever Crisis, né? Hello Kitty Island Adventure, o Honkai Star Rail. Foi uma febre o Honkai Star Rail, né? Eu acho que é o que vai levar aqui nessa categoria. Foi uma febre. Monster Hunter Now e o Terra New, né? Eu não jogo nenhum desses mobile, mas eu acho que Honkai foi o mais que... A galera gamer pirou, assim, a comunidade inteira ficou louca, assim. E a gente tem live jogando ele aqui no canal, né, cara? Mas esse aqui, mó galera curtiu, mas Star Rail foi mais febre, né? É. Vamos lá, próximo, então, melhor estreia de jogo indie. Essa aqui é das boas, hein? Uhum. A gente tem o Cocoon, o Dread, Pizza Tower, Vemba e Viewfinder, cara. Ó, esse Viewfinder é mó legal o conceito. Mas eu acho que vai ganhar o Cocoon, cara. Uhum. Eu acho que vai ganhar o Cocoon nessa também aqui, acho, né? Aí comentem se vocês quiserem gameplay de algum desses aqui no canal, né? É. Vambora. Próxima categoria, Gabi. Melhor game indie. Agora não é estreia agora de indie. Não agora não é mais estreia, pode ser. Vamos lá. Cocoon, Dave the Diver, Dread. Muita gente comentou nesse jogo, né? Sea of Stars e o Viewfinder. Bom, pra mim ganha nessa categoria o Sea of Stars. Eu também acho. Mas vamos lá, né? O Cocoon talvez ganhe na outra categoria e o Sea of Stars aqui. Nessa aqui, né? Minha aposta. Não sei o que vocês acham, eu né? Eu acho. Vamos lá, próxima categoria, melhor suporte à comunidade. Essa aqui é boa categoria, hein? É aquele estúdio que ouve o que a galera tá falando e implementa no jogo, né? Baldur's Gate 3, Cyberpunk 2077, Destiny 2, Final Fantasy 7, Final Fantasy 14 e No Man's Sky. Final Fantasy já ganhou várias vezes nessa categoria, né, cara? Mas eu vou ter uma aposta aqui. Eu acho que Baldur's Gate 3
eles ficaram com o game em muitos anos em acesso antecipado, ouvindo o feedback da galera, implementando. Foi mesmo, quando lançou a gente já tava jogando fazia tempo. Já jogava fazia anos, porque eles estavam implementando o feedback da galera. Um dos exemplos disso, a galera pediu tradução e localização em português brasileiro. Eles, depois de lançar o acesso antecipado, disseram, não, vamos traduzir. Um ano depois tava traduzido o jogo. Então, eles realmente ouviram a comunidade. Mas não duvido se o Final Fantasy XIV ganhar, né? Sim. Vamos lá, não sei qual é a aposta da Gabi. Yoshi! Gabi não vai desamparar. Meu amiguinho que a gente encontrou pessoalmente esse ano. Foi verdade, ele né? Ele dá o maior suporte à comunidade azar. Eu vou no Final Fantasy XIV, Yoshi, te amo. Ah, então bora. Eu ia ficar mó feliz se ganhasse, né? Vamos lá, então. Melhor jogo contínuo, né? Aquele jogo que tem sempre conteúdo, né? Apex Legends, Cyberpunk 2077, Final Fantasy XIV, Fortnite e Genshin Impact. Essa aqui é da boa, hein, cara? Essa aí é da boa. Porque essa eu acho que ganha Final Fantasy XIV, é, né? Muito, muito forte. É, pra mim... Se não ganhar Final Fantasy XIV, eu acho que ganha o Genshin, as velho. As DLCs são sempre muito caprichadas. Verdade, todo o material de atualização. Apex... Eu acho assim, Apex tem momentos que ele é super master top, tem horas que é mais ou menos, tem horas que ele é muito top, tem horas que é mais ou menos. O Fortnite é muito forte também, que normalmente pega assuntos do momento, filmes do momento, traz os personagens, mas, traz as coisas. Às vezes mas... eu sinto que é muito mais do mesmo, pode né, cara? Ser. O Genshin, eles produzem conteúdos novos, com personagens novos e tal. O Cyberpunk, eles tentaram uma reviravolta aí na imagem do jogo, o jogo tá mais jogável agora. É. Mas o Final Fantasy, tô empolgadaço pra expansão Downfrail ano que vem. Vamos no Final Fantasy, então, bora. Próxima categoria, jogo de impacto. Essa aqui é legal também, uma categoria importantíssima aqui. Tia tem live no canal. Tia tem live no canal, né? A Space for the Unbound, Chants of Senna, Goodbye Volcano High, Tia, Terra New e Vemba. Meu voto vai no Tia, que é o que a gente jogou aqui. Não sei se a galera jogou os outros games aqui. O Vemba é um dos mais falados também nas categorias de games indie. Então comentem aí o que vocês acham aqui. Minha aposta aqui vai ser pro Tia, né? Isso aí. Vamos embora. Próxima categoria, inovação e acessibilidade. Isso aqui é uma das categorias mais importantes também da indústria, né? A gente tem Diablo 4, Forza, Hi-Fi Rush, Spider 2, Mortal Kombat e Street Fighter 6. A gente vai comentar mais sobre essa categoria aqui na nossa live no dia 7 de dezembro, comentando um pouco sobre quais os recursos que foram adicionados em cada jogo, até para poder votar aqui antes do evento, né? Aí eu quero saber a opinião de vocês também, se vocês têm alguma aposta aqui para essa categoria. Que vocês teriam que esmiuçar cada um e aí o vídeo vai ficar muito longo, né? Então a gente vai falar isso mais pra frente. Vambora, então. Próxima categoria aqui, melhor performance. Essa aqui é legal também, eu cara. Amo Idris Elba, enfim. Mas eu não sei se eu achei o personagem muito diferente do que ele é acostumado a fazer. Ah, cara, ele é um... Ele é top. Ele é... Mas... ele é um cara atormentado pelo passado aqui no Cyberpunk, né? Eu gostei da atuação dele no Phantom Liberty, eu vou no Final Fantasy XVI, Ben Starr. Vamos lá, então. Ben Starr, Final Fantasy XVI, que tá massa demais. Cameron Monaghan, que é o do Star Wars Jedi Survivor. O Idris Elba, né, do Cyberpunk. A Melanie Liebert, do Alan Wake 2, que é a saga, né? O New Nippon do Baldur's Gate 3 é o Asterion, né, cara? Esse cara tá muito bom. Eu acho que eu vou votar nesse aqui, viu? E o Yuri do Marvel's Spider-Man 2. A categoria é muito boa aqui, né? Essa aqui tá muito forte, né, cara? Final Fantasy XVI, azar. Gabi, tá ninguém bom. Ninguém toca no meu Final Fantasy XVI. Ó, o Idris Elba pode ganhar essa tranquilo, mas o Newbon pode levar essa aqui, que o Asterion tá muito bom, né? Vambora, a próxima categoria, melhor design de áudio. Cara, essa aqui é boa, hein? Pesado aqui. Essa aqui é legal. Olha como tem jogo de terror nessa aqui, porque é um aspecto muito importante para um bom game de horror e sobrevivência, né? Pra mim, todos merecem. Alan Wake 2, Dead Space, Hi-Fi Rush é um jogo que tem a ver com som e música, né? E o Spider 2 e o Resident 4. Eu vou de Resident 4 nessa aqui. Bah, porque os barulhinhos das armas e os barulhinhos do Leon pisando nas coisas, abrindo, tudo. Bah, é parte do terror, né? Sim. Tá, então vambora. Próxima categoria. Vamos lá, melhor trilha sonora e música. Final Fantasy XVI, aquelas músicas nas boss fights, ninguém toca, cara, no meu Final Fantasy XVI. Essa aqui tá bom. Alan Wake 2, Baldur's Gate 3, Final Fantasy XVI, Hi-Fi Rush, que é um jogo de música, né? Então tem que levar isso em consideração. E Zelda, forte em música. É forte, mas eu vou dizer, tem algumas trilhas de outros Zeldas que eu sou mais empolgado. Eu vou apostar no Final Fantasy XVI nessa aqui. Nossa, viu? As boss fights com aquelas músicas épicas, eu lembro que eu chorava, assim, ó. Ficava arrepiada no meio das lutas com os chefões. Vambora, então. Próxima categoria, melhor direção de arte, cara. Essa é uma boa, hein? Vai, eu vou no... Alan Wake 2, Hi-Fi Rush, Lies of P,
Mario Wonder e Zelda Tears of the Kingdom. Eu vou no Lies of P. Caraca, essa aqui... Pra mim, assim, ó... Ó, minha aposta. Ele é impecável. Eu vou no Mario Wonder. Essa aqui eu meti louco, cara. Fui no Mario Wonder nessa aqui. Azar. Vambora. Direção de arte, o Lies of P é impecável. Próxima categoria. Vambora. Melhor narrativa, ah, cara. Final Fantasy XVI, ninguém toca no meu Final Fantasy XVI. É, eu chorei de me lavar. Alan Wake 2, Baldur's Gate 3, Cyberpunk, a DLC, Phantom Liberty. Que é muito boa. Final Fantasy XVI e Spider-Man 2, que eu acho que... Eu acho que esse aqui sobrou nessa categoria, mas tudo bem, né, cara? Não, pra mim foi na Final Fantasy XVI, a história... Tem mais jogo que poderia entrar nessa categoria, esse Spider aqui ficou sobrando, hein, mas tudo bem. Vamos lá, eu acho que minha aposta aqui é Final Fantasy XVI, cara, é quase um filme, né? Me lavei de chorar com a história profunda, pesada, maravilhosa. A história é como se eu assistisse uma das melhores séries do ano jogando Final Fantasy XVI, essa é a minha aposta também. O Baldur's Gate tem chance, né? Vamos lá. Próxima categoria, melhor direção, cara. Essa aqui é a forte. Alan Wake 2, Baldur's Gate 3, Spider 2, Mario Wonder e o Zelda, velho. Eu acho que vou colocar o Zelda, porque a liberdade que eles deram ao criar as ferramentas, tu tem que ter um controle, parece tudo muito cara, ilimitado, mas tu tem que ter um controle pro jogo não virar uma bagunça. Então eu acho que... criar todas essas possibilidades dentro do Zelda foi algo muito difícil. Essa então, aqui eu concordo com a Gabi. A direção aqui é muito competente no Zelda. Tô na dúvida se o Baldur's Gate não ganha nessa categoria aqui, viu? Merece também. Foi um game que mudou também, completamente, né, cara? A minha visão sobre games de turno. E os caras tiveram centenas de horas jogando RPG de mesa pra poder transpor aquilo pra um jogo maravilhoso, né, velho? Então eu fico entre essas duas, cara. Eu acho que minha aposta aqui vai ser no Zelda, mas eu acho que o Baldur's Gate pode ganhar. Vamos lá. E agora, jogo do ano, velho. Meu Deus! Vamos lá. Alan Wake 2, Baldur's Gate 3, Spider 2, Resident Evil 4, Mario Wonder ou Zelda Tears of the Kingdom, cara. Cadê o meu Final Fantasy? Final Fantasy 16, cadê não tá? Cadê o Starfield? Cadê o Diablo? Cadê o Diablo 4? Cadê, cara, esses jogos? Vamos lá. Gente, Mais jogo que eu botaria aqui. Não vou dizer, não vou dizer quais que eu tiraria, mas tudo bem, né, cara? Não, eu fui falando com a galera no Discord do canal, eu achava que tinha grandes chances de serem esses aqui. Os jogos que mais tinham nota alta no Metacritic, os jogos bem aclamados pela crítica, né? Não. Tá errado. Não tem Final Fantasy, tá errado. Eu vou dizer pra vocês. Eu acredito que vai ganhar o Baldur's Gate 3. Também acho. Vai ganhar. Tá quase ganha essa categoria, né? Zelda tem alguma chance. Tá. Zelda tem alguma chance ainda. Mario eu amo. Tá ganha essa categoria. Pra mim já entrega o prêmio pro Baldur's Gate 3. Não é o que eu votaria, inclusive, tá? Eu vou torcer pro Zelda. Mas eu acho que Baldur's Gate 3 vai... Porque é um jogo diferente, é um jogo único e é um jogo que é nichado, mas explodiu a bolha. Foi pra além da bolha do RPG raiz e muita gente começou a jogar esse jogo. Eu nunca fui muito de combate por turnos. Eu comecei a amar combate por turnos porque o Baldur's Gate me modificou nisso, não vou mentir. Ó, me cobre depois se não ganhar. Qual é a aposta da Gabi nessa aí? Eu vou torcer pelo Final Fantasy XVI. Olha só. Na minha mente, ele vai ganhar. Alguns jogos snobados aqui no The Game Awards esse ano, cara. Starfield não tá aí. Starfield não entrou. Entrou na categoria de RPG, por isso que eu acho que deve ganhar lá. O Hogwarts Legacy não entrou em nenhuma categoria, Hogwarts, cara. Hogwarts Legacy, meu Deus, não entrou em nada. O Diablo 4, cara, ficou a ver navios aqui também nas principais categorias. Quero saber de vocês também, cara. Quais as apostas de vocês no The Game Awards desse ano? Quais jogos vocês acham que foram esnobados, além desses que a gente comentou aqui? Vai eu lá. Decidi. Eu acho que vai ganhar Baldur's Gate e eu vou torcer por Zelda também contigo. Ah, então a Gabi tá aqui. Agora gostei, hein? Agora gostei. Comentem aí pra gente saber a opinião de vocês aí. Lembra de deixar um like. E quero lembrar vocês que dia 7 de dezembro a gente vai fazer uma live comentando a premiação toda, quais jogos que vão ser premiados em cada categoria. Então, lembra de curtir aí o vídeo e... Até a próxima!